Oi? Olá. Oi? Olá. Chora mesmo, pra não fazer vídeo. Não. Aqui não, fazer videozinho de chorar. Tem que conversar, ele tem que chamar ele. Conversando. É, sim, mas ele tá conversando. Cadê o nenê? Nenê, vamos andar, nenê. Vamos andar. Vem. Olha o tamanho da história das pernas. Vovó. Estrelinha. Eu quero ver você brilha, estrelinha. Eu quero ver você brilha.